Na moral, meu loot detona. Cara, o Octane é muito insano, velho. Que lenda fantástica, que gostoso. Só pra mim que a Scud está com gás hélio. Oi? Só a Scud? A não ser que vocês arrumaram, não, velho. Não tá dando pra me ouvir direito, pessoal. Vocês estão me ouvindo bem? Ah, mas vocês falaram que sua voz tá com. Tá fininha. What? Oh, do time. Esse é o Tifo Brasil? Esse é do Tifo, o ursão? Eu manjo o Tifo. Tifo é legal. Tifo, Tifo, Tifo. Quantos Tifo, Tifo deu? É Tifu! Mas eu falo Tifo. Tifu. Tifo! Tava jogando com ele esses dias. Ô Panda, você conhece, tipo, todo mundo? De todos os influencers, de todos os canais, de todas as plataformas? Cara, eu conheço uma galera, digamos assim. Eu Você, conheço todo mundo, né? Fudeu! Não, peraí, fudeu, fudeu. Fudeu muito. Corre e pega suas armas. Nossa, caiu mais um squad aqui na frente. Nossa, mais dois squad aqui na frente. Aí fudeu tudo. Melhorou? A gente se separou. Sim. E eu não achei arma nenhuma. Beleza, tem um P20-20. Eu também tenho P20-20. Beleza, eu tenho o Shuriken. Aqui tá tudo. Beleza, eu tô com. Tô com carabina, vou dropar aqui um alternator. Eu sei que não é muito, mas. Tem Peacekeeper aqui, quem tá comigo? Vem com ele. Segura aqui a criança. Eu preciso de armadura, senão nem vou pra mão. Tô com duas R45. Tá merda. Peguei um alternator aqui no meio do caminho. Sem armadura não dá. No armadura, no brincadeira. Aqui ó. Tô com peita roxa, agora fodeu. Agora eu vou lá pra cima. Agora eu vou lá pra cima, na moral. Você. Peita roxa. Tá vendo a peita roxa? Tô junto. Um já morreu. Tem aqui embaixo alguém aqui, ó. Lá do outro. Tô com a peita roxa e vou atrás. Vou atrás. Eu tô pelado, vou atrás também. Caiu. Finalizei um aqui pra pegar a arma. Tô rodando, beleza. Desce lá com ele, desce lá, desce lá. O Pathfinder tá lá. Tô mirando na gente aqui. De onde? Marca. Daqui. Cadê o Pathfinder? Pathfinder caiu, Pathfinder caiu. Aí foi de graça. Aí brincou comigo. Aí foi juvenil. Foi juvenil! Foi sempre muito quis. Juvenil. Sempre quis uma... Tenho 10 balas aqui só, vou vazar. Cadê a criança? Cadê o cara? Aqui, ó. Boa, Pandos! Boa, Pandos! Cartucho, escopeta, ferrolho de não sei o que. Vamos, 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 vamos. Tem mais gente lá, tem mais gente lá. Tô dropando o jump pad. Acho que não adianta nada ali. É lá no hangar lá. Nossa, jogou! Joguei bem, joguei bem, joguei bem. Tá tranquilo. Tem gente aqui? Só não estão subindo a escada, subindo a escada, subindo a escada. Subindo a escada. Conseguiu? Falei, God. Tá lá no fundo. God jump pad. Ah, tô pegando lá. Caralho, 25 de dano não, velho. Dei 10 de dano. Caiu. Tô sem bala. Caiu, já era. E eu tô sem bala também. Fudeu agora, como é que eu pego loot? Matei um aqui em cima e caiu direto, velho. Beleza, beleza, beleza. Deve ser o parceiro dela. Eu só tô com shotgun, acabou minha bala leve. Eu tô no soco. Caralho, nós fizemos. Eita, tá chovendo aqui. Uma chacina, hein? Chovendo? É. Não entendi. P20-20. Chovendo dentro de casa. Ah, tá. Lu. Beleza. E aí, Felipe? Nossa! Nossa, deu um. O jeito que ele recarrega com a mão só, cara, eu nem percebi. Ah, shotgun, né? Ele dá a puxeta assim, muito legal. Acho que vocês não gostam. Aqui tem armadura, Panda. Caralho, Panda soco. Panda trocou tiro sem armadura, velho. Isso, que homem. Isso é que. Opa, tem um aqui, ó. Tem um aqui na minha frente. Tô indo pegar armadura e tô indo trocar com você. É, eu tô indo no soco. Tá bom. É bala leve, qualquer lugar, só tem arma de bala leve, né? Uma relock aqui. Trocar. Cara, tinha um doidão aqui, tá ali na minha frente, ó. Acho que vai tentar reviver alguém. Drogas, vamos lá, mano. Mano, corre demais, velho. Corro. Tô muito longe. Opa, tá aqui comigo. Tô vendo, mas aqui eu não posso fazer nada. Caralho. Relaxa que eu tô no gás. Lá em cima, tô no lá gás. Em cima.
Tô no gás. Boa. Preciso de munição de leves. Munição de leves. Deixa eu pegar aqui a munição de leves. Porra, leves não tem a munição de leves, velho. Ele tá pulando na cabeça. Peguei. Suave. Vamos. Opa, tem na... aqui atrás. Não, eu tô caçando munição ainda. Tem aqui dentro. Tá vendo? Chutando aqui atrás. Ressou alguém? Tá aqui, ó. Tá muito meado, boa. Tem outro. Tá vendo? Derrubei um. Ai. Nossa, mas tomou na boca! Tá shieldinho. Pronto. Feita roxa, mira. Caralho, nós estamos destruindo isso aqui, bicho. Destrói. Destrói apenas. Recuei que eu tenho dois ali miado. Vamos. Cadê você? Tô indo em você. Tô chegando. Rila aí, pandas. Rila aí. Tô rilando. Caiu um. Voltando. Dei 10 de dano. Já caiu. Lá no fundo. Tá vendo? Já tá piada. Boa. Nossa! Boa. Que chacina, time! Ai, que chacina! Gostosa! Ai, muita morte! Ai. Caralho, velho, nós estamos sinistros, hein? Me ajuda! Me ajuda que tá sinistro! Me ajuda que tá sinistro! Eu pau tá torando! Aqui, ó. Tá. Reloque algum lugar. Quando encaixa tão gostoso esse som da pisse. Alguém tem um pouco de bala? Tem bala de 12 aqui? Tenho, aqui ó, tamo aqui ó. Humilde, pra pegar. Valeu. Opa, restaram em cima, não foi? Escutaram isso? Foi aqui em cima, ah, aqui em cima, foi aqui em cima. Subiu pela corda aqui ó. Vamos lá. Tem um Carpact aqui ainda. Tá vendo? Deixaram de graça pra gente, assim? Ó, capacete roxo aqui, ó. Esse era do mapa. Capacete azul. Era do mapa esse aqui, velho. Tô puxando um aqui. E aí, tamo na safe? Vamos pra lá? Vamos pra lá. Deixa meu Carpact vir. Pode ir, pode pegar. Eu tô full já. Dá pra gupanda. Eu preciso de uma armadura legal aí. Sim. Ó, capacete roxo. Quer pegar? Pode pegar aí. Capacete aí. Roxo. Eu tô de capacete roxo já. Tô aqui tem estabilizador roxo. Quebra. Eu tenho dourado já. Quem colocou essa música de fundo? Se for troll, pode tirar moderadores. É, né, Pitenda? Ah, não deu tempo. Pode... Exclamação, exclamação masmorra, Pitenda. Rapaz. Pitenda, não avacalha, velho. Eu tinha explicado desde o começo. Não. Camila, por favor. Merece. Não. Eu deixo song request, vocês elogiaram, falaram que a lista de músicas estava legal. Sempre vem. Sempre vem. Oh, tava sim. Rolando um Mega Man quando eu entrei na live, show de bola. Não, bacana. Aí né, os caras começam a colocar... É foda. Vamos lá? Aqui pra esse lado. Consegui ver, se eu não me engano, era tiro ali, velho. August, você tem que lembrar que você corre muito. Corro muito, cara. Você é bagrelo agora. Mas não tem ninguém aqui não, tá suave. Tá bom, queridos? Que o grande Pitemba sirva de exemplo, tanto, por velho. Favor. Errou! Aqui, ó. Aqui tem drop. Beleza? Não zoa, não. O pessoal quer pedir música. Vocês me pediram, tá ligado? Song request. Ah, põe song request aí, pá. Coloco. Mas aí todo mundo que tem que colaborar, né? Senão... Senão vira balbúrdia. Nem tô ouvindo música. Não, tô de boa. Balbúrdia. É bem isso aí. É foda, velho. Galera... A gente matou gente pra caramba. Tá, eles pegaram o drop ali, ó. Eles pegaram o drop ali.
Eu peguei 7 kills. Opa, aqui em cima, no meu pé. Derrubei. Cara, eu tô metendo um hit fênix. Em cima. Dei 20 de dano aqui. Ali. Mais 20. Mais um aqui, em cima. Ó. Ai. Shield dourado. Corri. Tô chegando lá, velho. Vou pra dentro da casinha ali. Nossa, me deu uma volta ali. Nossa, tomou a granadona no peito. Recarregando o shield. Eles vão tentar ressar um maluco aqui embaixo. É. Vou deixar não. Cadê as crianças? Os caras desceram? Desceram. Porra, me derrubou. Tem um trabalhão pra subir lá, velho. Tô no high ground. Outro em mim aqui também. Tô vendo. Crê. Marca, boa. Aqui, tá, tá. Tá subindo por aqui, ó. Por aqui, ó. Os dois é o jump. Outro tá aqui, ó. Outro tá aqui. Desceu. Perde sangue. Aí fodeu. Tava sem escudo. Perde sangue. Aí foi bad. Ok. Achou que a gente ia parar com a brincadeirinha da palavra depois do vídeo pra vocês postarem no comentário, pra gente se divertir? Eu sei que vocês se divertem, então a palavra de hoje é cheater nojo. Se você quer postar nos comentários, não sabe o que escrever, ou assistiu até o final do vídeo e quer reconhecer quem tá aí também, todo dia apoiando o Ogrão, escreve nos comentários cheater nojo. Cheater nojo!